Bom dia a todos, a todas e a todes. Bom dia, comunidade Fórum. Bom dia, minha companheira Ana Prestes, tudo bem? Bom dia, Felipe. Bom dia a todas, todos, todes, todo mundo que está aqui da comunidade Fórum. Já tem gente aqui no chat nos dando bom dia. E também o E nosso que pessoal dia? dos bastidores aqui, né? Guilherme, Tati. E que dia, né? Que semana. Que semana, mas que dia, que madrugada, né? Eu não cheguei a ver a votação no segundo turno, não sei você, mas se estendeu até quase 2 horas da manhã a aprovação da reforma tributária. E o que aconteceu antes foi inacreditável. Eu diria inacreditável, nem surpreendente, mas foi realmente o fogo no parquinho, como a gente disse na nossa chamada, né? Parece que a direita está em chamas, né? Não é de hoje, mas acho que ontem errou jogar a faísca final ali, né, Ana? Ontem foi o coroamento, né, de algo que foi se construindo ao longo da semana. Então, por exemplo, e isso a gente foi sentindo aqui no programa também, né, compartilhando aqui com a nossa audiência, construindo os programas dia a dia nessa nossa primeira semana aí, substituindo Dri, Rovai, boas férias aí, mandando boas férias para eles. Então a gente foi sentindo. Segunda-feira chegaram vários prefeitos aqui em Brasília. O prefeito de São Paulo chegou falando bastante duro. Na terça-feira, o Tarcísio chegou também. As notícias, as manchetes eram Caiado, Goiás, Tarcísio, São Paulo, Cláudio Castro, Rio, estão embarreirando essa reforma tributária. Acho que não, as notícias eram bastante pessimistas no sentido da aprovação da reforma. Na quarta-feira, Tarcísio teve uma reunião com o ministro Haddad que parece ter sido fundamental, né, Felipe? E aí aquele dia terminou com toda a imprensa, todo mundo falando: quinta-feira, Bolsonaro e Tarcísio vão se encontrar. Tarcísio vai conversar com Bolsonaro e acabou. Aí se falava de um café da manhã, depois o negócio foi se estendendo pelo meio do dia e acabou. Até queria compartilhar essa impressão contigo, saber o que que você pensa. Parece que criaram uma espécie de armadilha também para o Tarcísio, né? Porque o que era um encontro com Bolsonaro acabou se tornando num encontro com amplo, né? Grande, aqui com vários parlamentares e outras lideranças do campo bolsonarista, e com o Tarcísio ali no meio, tentando defender algo, mas já antes dele começar a falar, a hostilidade já estava muito presente, né? E dali degringolou, parece que degringolou É isso bastante mesmo. Na a relação. verdade, eles queriam enquadrar o Tarcísio, colocaram o queijo na ratoeira, chamaram o rato, só que na hora H, o rato não só destravou a ratoeira, como comeu o queijo. Foi isso que o Tarcísio fez. Repare o seguinte: aquela reunião ainda estava potencializada, aquela que eu falo de ontem, quinta-feira, que o Tarcísio foi falar com a bancada do PL. Já estava sacramentada por causa da foto com o Haddad. Naquela foto também, se a gente pensar bem, Ana, ela não é gratuita. Quando o Tarcísio se deixa fotografar ao lado do Haddad, porque ele podia simplesmente fazer a reunião com o Haddad e sair. Eu conversei com o ministro, saí pelos fundos, no carro, mas não, ele foi lá e ficou em segundo plano, enquanto o ministro conversava com a imprensa, ele estava ali em segundo plano. Então, de certa forma, o Tarcísio também foi para essa ratoeira já sabendo como comer o queijo, como destravar a ratoeira e pegar o queijo. Ele tinha, de uma certa forma, motivos para fazer esse enfrentamento. Tanto que todo o discurso dele com a bancada do PL era de: ah, não podemos deixar a esquerda ter a narrativa da reforma tributária, temos que manter essa narrativa com a direita, né? Esse foi o discurso dele. Ou seja, ele estava exatamente plantando o que a gente vai falar hoje, que é tomar a liderança dessa direita através desse rompimento por um motivo de Estado. Aí ele tem um motivo de Estado, que é a reforma tributária, com o Bolsonaro, que é aquele infantil de sempre, né? Aquela tosquice de sempre, que não tem nenhum argumento, não sabe nem o que foi votado, não tem a menor ideia, só queria marcar uma posição contra aquilo que ele considera uma reforma do PT, uma reforma do Lula. Se a gente pensar bem, não é uma reforma do Lula, mas é uma reforma do Lula. Por isso a gente chamou ontem até de reforma do Lula. E por que que eu digo isso? Porque, Ana, nos livros de história, daqui a 10, 15 anos, quando se falar da reforma tributária, ninguém vai lembrar do Lira. Ninguém vai lembrar do relator, que eu já até esqueci o nome. Ninguém vai lembrar do Baleia Rossi. Vão lembrar que a reforma foi feita no governo de quem? No governo Lula.
em 2023, no primeiro ano do governo Lula. É isso que vão lembrar quando falarem da reforma tributária. Então, o fato é que o governo capitaliza isso e ainda consegue colocar dentro da reforma alguns itens que não são só consumo. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco, mas no texto está lá, por exemplo, o IPVA para jatinhos e para iates. Uma das maiores injustiças desse país. Quer dizer, o cara de classe média baixa que paga IPVA todo ano pelo seu carrinho popular, enquanto o milionário que tem jatinho e lancha não paga IPVA nenhum. Um absurdo que foi corrigido por essa reforma, só para dar um exemplo. A desoneração total da cesta básica, zero tributos. Isso só para dar a capacidade dos municípios de aumentar o IPTU para imóveis mais caros. Então, só esses três motivos já são impostos que justificam a reforma tributária. Medidas que ajudam os mais pobres. A gente vai falar sobre elas daqui a pouco, porque a gente botou aí na chamada, vocês viram, o novo Dória, mas não foi a gente que inventou esse apelido para o Tarcísio de Freitas, governador de São Paulo, de novo Dória, não, né, Ana? Foi a própria bancada do PL que deu... Foram os deputados. Quem foi? Você sabe quem foi o bolsonarista que deu esse nome? Não, só sei que foi ali entre eles. É como eu acompanhei pela imprensa também, não sei exatamente quem foi, mas surgiu ali entre eles. Vou mostrar, então, a matéria que o Lauro Jardim no Globo, já de manhã cedo, já falava sobre isso. Olha, diz aí. Clima de guerra. Para o entorno de Bolsonaro, Tarcísio é o novo Dória. Só para provar para vocês que a gente não colocou esse título... E essa montagem muito bem feita pelo Gui, pela Tati, pela equipe de arte, ficou excelente. Vocês viram, né, a cabecinha do Tarcísio no corpinho do Dória, com aquela calça apertada, aquela dancinha que ele adorava fazer, né? Meio, sei lá o que, que é aquele estilo dele. Não sou um expert em danças exóticas, né, Ana? Talvez a gente possa chamar um expert para comentar as danças do João Dória. Mas foi a própria direita, os próprios deputados, que naquele clima de guerra da reunião deram esse apelido ao Dória. O que significa isso? Traidor. A palavra é essa. Traição. Porque eles consideravam Dória como um traidor do Bolsonaro, já que foi eleito com a pauta bolsonarista, foi eleito apoiando o Bolsonaro e apoiado por Bolsonaro. E Tarcísio é muito mais do que isso. Tarcísio foi ministro de Bolsonaro e só saiu candidato por imposição do Bolsonaro. Foi o Bolsonaro que o lançou. E agora ele começa o rompimento. Daí a pecha de traidor dentro da bancada. É isso, Ana? Pode já tirar, Gui, por favor. É exatamente. E olha que interessante, quando o Dória traiu, digamos assim, o campo bolsonarista, né, o clã bolsonarista principalmente, também foi principalmente um tema de grande interesse geral da nação, que era a questão da pandemia do novo coronavírus, a preservação da vida ali. É uma coisa premente que estava na mão de todos que estavam governando, seja no município, nos estados, no governo federal. E, mais uma vez, essa traição vem de um debate em torno de algo também caro para todo o país, toda a nação, que é a questão da reforma tributária, fazendo todas as ressalvas, que inclusive o pessoal aqui no chat está nos trazendo, de que renda e patrimônio ainda não foram atingidos, como também o professor Paulo Nogueira colocou aqui ontem, mas que a ideia, pelo que eu tenho acompanhado, é de que vai vir de que isso é só o início de uma reforma tributária, foi só abrir a porteira, digamos assim, simplificar, unificar e começar a tratar os temas. Há uma promessa, inclusive, do presidente Lula de tratar essa questão da renda, do patrimônio e tudo mais. Daqui a pouco a gente pode até detalhar isso. Então, eu estou querendo dizer exatamente isso. Mais uma vez, essa traição ela vem de fonte de debate sobre questões de interesse público de Estado e de nação. Isso quer dizer que o Tarcísio agora mudou de lado, está com um projeto socialista ou algo que o valha? Não. Até porque o que ele falou, e ele foi claro na fala dele, ele está disputando a narrativa, até porque nós sabemos que essa reforma tributária não é a reforma tributária ideal para o campo da esquerda. O próprio presidente Lula falou isso ontem, o próprio Haddad também falou isso ontem, que é preciso ler a correlação de forças, o atual Congresso Nacional, para saber até onde pode
esse avançar, mas uma espécie de mínimo de razoabilidade parece que pegou ali no Tarcísio, e ele teve a expectativa de conseguir dialogar sobre isso com esse campo mais radical bolsonarista, um campo que queria dar um golpe, que queria desconhecer os resultados eleitorais, que saiu invadindo Brasília, depredando tudo no 8 de janeiro. Acho que é esse núcleo mais radicalizado que vai, a minha impressão é que vai ficando cada vez mais esse cluster aí, né? Esse núcleozinho em torno do Bolsonaro. Você percebe o seguinte: já um quinto da bancada do PL, 20 parlamentares, eles são 99, votou diferente. Ainda há muito a se quebrar, digamos assim, né, nesse campo. O próprio PL de São Paulo, os deputados do PL de São Paulo, não foram todos que votaram com Dória, mas, né? Foram 53 dos 70 deputados de São Paulo, 53 votaram com Tarcísio. Sim, mas eu estou falando do PL, os parlamentares do PL de São Paulo. Ele não conseguiu ainda quebrar totalmente o PL de São Paulo. Sim, a bancada de São Paulo votou majoritariamente com o governador. Então, eu acho que é um processo que a gente está assistindo ao vivo de desmonte desse campo mais radicalizado da ultradireita, que tem um projeto fascista mesmo, e parece que vem aí uma substituição de lideranças. É porque a vida e a política, isso a gente falava ontem, ela é muito pragmática, não tem como. Hoje o Bolsonaro não tem uma caneta, ele não é nada, ele não é parlamentar, ele é inelegível. Então, imagina o poder de alguém que está governando São Paulo, o maior estado do país, com a maior força econômica. Imagina todos os interesses que giram em torno dele, empresariais, comerciais, de todos os níveis. É óbvio que a vida vai impondo a sua própria realidade. Não vai adiantar agora só grito, porque o Bolsonaro fez tweets, né, ontem, por como a gente vai votar com Lula e com PT, eles que não defendem a democracia, que só defende ditador e não sei o quê. Mas isso vai ficando vazio quando você não tem materialidade, capacidade de incidência real, né, na vida política do país. E quando a gente fala que o Bolsonaro perdeu o controle da direita, que ele não é mais o líder da direita, não é a gente que está dizendo. Assim como não foi a gente, nós aqui da Fora e nenhum setor progressista que chamou o Tarcísio de novo Dória. Está lá, foram eles, como o Lauro Jardim diz, foram lá os deputados que chamaram de novo Dória. E são os próprios deputados do PL, da base bolsonarista, ou os bolsonaristas, de fato, que já admitem que o Bolsonaro perdeu o controle da direita. Como é que a gente sabe disso? Pelos discursos deles mesmo. Eles mesmos se entregam. Vamos, por exemplo, Ana, dar uma olhada no discurso do Ricardo Salles nessa reunião. Vê se ele não entrega que já perderam o controle. Bota aí no ar, Gui, por favor, para a gente mostrar esse ato falho. Nós estávamos ali atrás, os deputados que são de direita, questionando o seguinte: ninguém aqui otorgou ao Tarcísio o direito de falar em nome dos deputados do PL e negociar o que quer que seja. Nós temos o nosso próprio... Verdade, é verdade. Nós temos os nossos próprios votos. E se tem um lugar no Brasil hoje que não tem um governo de direita, é o governo de São Paulo. Então, não vem aqui dizer, colocar a faixa de representante da direita, porque não é. Nós temos as nossas... Pode tirar, Gui. Não é de direita, não representa a direita, nós temos nossos próprios votos. É óbvio que isso aí é um reconhecimento de que o cara é sim de direita, representa a direita e tomou os votos que eram da direita. É isso que está ali por trás da fala do Ricardo Salles, né? O Ricardo Salles está ali, é o ato falho mais confesso, não precisa nem ser psicanalista para perceber isso. Está ali o mimimi, como eles chamam, o famoso mimimi. Caramba, perdemos a direita, o comando da direita para esse sujeito. Aí o que faz o Ricardo Salles? Diz, não, ele não é de direita. Aliás, nada no governo de São Paulo de direita. Como não? Tem vários bolsonaristas no governo, inclusive. É um governo de direita mesmo, e com alguns setores da extrema direita. O problema é que agora ele é o líder. Acabou, como você disse, Ana. Ele tem a caneta do estado mais rico da federação. Acabou a mamata desses deputados aí, principalmente desse que falou aí, que é um notório
traficante de madeira na Amazônia, está sendo processado por isso, e foi ministro do meio ambiente, né? Só para a gente perceber. E aí ele vem com esse discursinho de que é muito fácil entregar a estrada, ele falou isso durante esse discurso, não sei se a gente mostrou isso, mas eu vi esse discurso mais cedo, e ele dizia assim, é muito fácil entregar a estrada, porque o Tarcísio era ministro da infraestrutura, difícil é ser ministro ideológico, como eu era, ou na educação, para poder falar de meio ambiente, ou seja, ele confessa, inclusive, que não entendia nada de meio ambiente, que estava ali só por ideologia. Então, na minha opinião, não de psicanalista, como cidadão mesmo, aquilo ali é um ato falho, confesso. Ricardo Salles, nesse discurso, confessa. Perdemos o controle da direita. O novo líder, o novo capo da direita e da extrema-direita é o senhor Tarcísio. Você concorda, Ana? Eu concordo, é muito interessante. É risível quando ele fala assim, São Paulo não tem um governo de direita. É como se assim, as eleições não tivessem acontecido ali faz pouco mais de 6 meses, né? Aconteceu a batalha eleitoral e São Paulo foi um dos grandes centros da batalha eleitoral, né? São Paulo poderia ter definido ali a eleição para o outro lado, digamos assim, foi muito disputado e com um projeto claramente alinhado ao Bolsonaro. Não tem dúvida da campanha sobre Tarcísio. Quem tem dúvida vai lá e vê as peças de campanha, vê os debates e vê todo o processo eleitoral. É certo que Tarcísio, no pós-eleição, até porque ele estava eleito governador, ele não entrou, ele não embarcou na aventura, vamos questionar o resultado eleitoral, porque ele também estaria questionando a própria eleição. Então, ali eu acho que já inicia uma certa preservação que ele vai adotando dessa turma que é mais corajosa. Eu acho eles uma coragem, assim, até de colocar a cara para falar esse tipo de absurdo, né? De defender golpe, defender GLO, defender que o Lula não fosse nomeado ali, não fosse. Ali no dia 12 de dezembro, né, quando eles insuflaram aqui uma grande turma em Brasília tentando quebrar tudo também. Então, percebe-se que o Tarcísio parece que não embarcou com essa turma mais radicaloide, mas é um governo que... E ali o pessoal de São Paulo, inclusive, que está nos acompanhando, sabe que ali está tendo vários embates com o governo Tarcísio, em todas as áreas, na área da educação, principalmente, a gente escuta falar bastante... Então, não tem dúvida de qual é o perfil do governo de São Paulo. Então, isso demonstra muito desespero, um ressentimento do Salles, né? Porque parece que não entregaram para ele também o que prometeram, né? Eu acho que... Ele foi preterido da disputa para a prefeitura de São Paulo. O Bolsonaro está apoiando o prefeito. Exatamente. Então, isso demonstra um ressentimento. Então, ele aproveitou esse momento de forma oportuna e oportunista... Para, olha, eu sou uma direita melhor em São Paulo do que o Tarcísio, viu, Bolsonaro? Olha, eu aqui em São Paulo, aposte em mim, porque eu defendo mais os seus interesses. Então, ele aproveitou essa contradição que surgiu para tentar se recolocar, porque ele está deslocado do centro. Então, ele está pedindo atenção para ele, para que ele seja reconhecido como verdadeiro representante do bolsonarismo em São Paulo. Mas mais do que isso, quando ele fala isso, ele diz, olha, Bolsonaro, você já perdeu. O Tarcísio tomou o seu lugar. E aí, por isso que ele nega o campo semântico, né? Ele nega o significado de direita para o Tarcísio. Ele nega porque ele sabe que o Tarcísio tomou isso dele. É como se tivesse tirado o doce da mão da criança. Então, o carimbo de direita, o representante da direita, agora está em Tarcísio. E é por isso que o Ricardo Salles fala exatamente essa frase. Ele não representa a direita. Porque ele tenta negar aquilo que ele sabe que é. É a negação da realidade. O Bolsonaro perdeu, não tem mais o carimbo de representante da direita. Esse carimbo está com o Tarcísio. E ontem foi sacramentado isso. E o engraçado é que o próprio Bolsonaro percebeu isso. No momento que teve a reunião do PL lá. Aliás, o Bolsonaro, de uma burrice, como sempre, total. Sabendo do engajamento do Arthur Lira e de todo mundo nessa reforma, foi lá e bancou, ainda pediu se o PL votar junto, a reforma não passa, podia votar junto, que não adiantava. Esses 20 votos do PL que foram a favor, se fossem contrários, passaria do mesmo jeito. E ali, ele ainda é mais estúpido, o Bolsonaro, porque ele chega a dizer assim, o Tarcísio é inexperiente em política, não tem experiência. Fala isso
com o Tarcísio ali. Eu quero só lembrar que o Tarcísio, que agora é o representante da direita, tem muita experiência política. Ele foi assessor parlamentar de alto nível, concursado durante muito tempo. Ele conhece os bastidores ali da Câmara dos Deputados como ninguém. O Bolsonaro, que pelo jeito é inexperiente em política, apesar de ter acabado na presidência da República, a gente sabe os motivos pelos quais ele chegou lá. Ele que não tem qualquer tipo de inteligência política emocional para entender que o tempo passou. E o novo sempre vem, como diria Belchior, e já está aí. E já está aí o novo representante carimbado. Daí a questão do novo Dória também, o carimbo que eles dão como traidor. Então, para aqueles que estão nos acusando de fake news, não é fake news, viu, gente? O nosso título foi dado pelos bolsonaristas e o subtítulo também foi dado pelos próprios bolsonaristas. Então, o novo Dória saiu da boca deles e o comando da direita também saiu desse discurso que vocês viram do Ricardo Salles. Acho que é um novo tempo na direita e eles vão ter que se acostumar com isso. O Ricardo Salles vai chorar muito e eu espero que isso chore atrás de quatro grades, né? Ali, atrás das grades, né? Direitinho. Ele falava em jogar nas quatro linhas, eu acho que ele vai ficar entre quatro paredes. Não, três paredes e uma grade, talvez. Porque o Saraiva, delegado da Polícia Federal, que iniciou essa investigação, elencou muitas provas contra o Ricardo Salles. Muitas provas materializadas. Ele precisa responder pelos crimes de tráfico de madeira, pelo crime de tráfico de madeira na Amazônia. Assim como Bolsonaro vai responder diversos crimes no STF. No final, eles podem até ficar amiguinhos na prisão. Né? Podem até dividir uma cela na papuda, quem sabe. Né? E sobre a reforma, antes da gente, daqui a pouco chega o nosso primeiro convidado, que é o presidente do PSOL. Hoje a gente vai ter aí o presidente do PSOL, Juliano Medeiros, e vamos ter a Lola também, né, Ana? Mas antes, a gente ainda tem 5 minutinhos antes da chegada do Juliano, vamos falar um pouco sobre a reforma. Eu já mencionei aí que tem o IPVA para jatinhos e iates, que foi incluído, lanchas, né? IPTU por decreto dos municípios, aí podem colocar o valor real e não aquele de valores subdimensionados que a gente sabe que tem principalmente em muitas capitais, e tem a desoneração da cesta básica. Então, é claro que não é a reforma dos nossos sonhos, o Lula mesmo falou isso, mas tem essas vantagens. Você vê algumas outras vantagens, Ana? Que mais que você destacaria aí nessa reforma que foi aprovada? Com relação ao IPVA, além de taxar esses novos, esses itens que não eram taxados, tem essa questão do carro elétrico, né? Parece que vai ser incentivado o carro elétrico, e também que parece que vai ser taxado o impacto ambiental do veículo cada vez, né, que ele for... Quanto menos impacto ambiental, menor o imposto. Exato. Eu acho que isso é uma questão de futuro, né? De olhar para o futuro. A gente está num momento também de transição energética e tudo mais. Eu acho que isso foi uma coisa que foi boa dessa reforma, né? O que você falou, a questão já do IPTU, que eu ia citar também. Que mais? Eu tinha levantado aqui algumas coisas. A questão da cesta básica, como nós falamos bastante, né? Isso é muito importante. A questão da cesta básica, da desoneração da cesta básica. Eu acho que o próprio processo de simplificação para gerar transparência, para as pessoas saberem o que elas estão pagando, e parece que isso vai ter uma descrição maior, vai ser nosso... Nós vamos ter uma espécie de IVA dual, como a Melina explicou aqui para a gente no programa de quarta-feira, se não me engano. Quem não tiver assistido, gente, deixa essa dica. No programa de quarta-feira, dia 5, a gente falou bastante sobre a reforma tributária. Então, ela explicou como vai ser esse IVA, que é uma unificação de impostos que funciona em várias partes do mundo, e nós vamos ter dois tipos de IVA que eu achei bastante importante. Essa questão da taxação no consumo também, eu estava vendo ontem vários parlamentares assistindo a sessão, né, vários parlamentares descrevendo que vai ter impacto também no preço de medicamentos. O preço de medicamentos no Brasil parece que vai desonerar o consumidor de uma série de taxas, porque o Brasil tem um emaranhado de impostos embutidos que ninguém dá notícia, só se você for um ultra especialista para saber desse emaranhado de impostos. Então, isso é uma coisa muito importante.
É óbvio que ficaram coisas de fora que agora a sociedade também vai ter que pressionar, né? Muita gente falou assim que até quero questionar aqui o Juliano assim que ele chegar, né? Sobre essa questão, teve alguns votos do PSOL que foram dissonantes, porque eles trouxeram a questão dos agrotóxicos, que parece que no meio desses produtos aí também passam alguma coisa nesse sentido. Muita gente questionou a questão das igrejas também, que esse é um grande debate que vai ter que ser enfrentado pelo Brasil daqui para frente. Já estamos inseridos nele, nessa questão da igreja e o seu poder. A gente que está aqui, que acompanha o Congresso aqui em Brasília, eu não tenho a menor dúvida de que um dos setores hoje mais influentes dentro do Congresso Nacional é o setor das igrejas, ligado às igrejas, especialmente às igrejas evangélicas pentecostais. Então, esse também é um debate que vai precisar ser feito. Mas o grande ganho da reforma parece ter sido justamente uma reorganização tributária, uma simplificação de tributos, uma unificação de tributos que foram possíveis de ser unificados e abrir uma avenida, abrir um novo momento, depois de 30 anos discutindo questões tributárias no Brasil, para que vários ajustes possam ser feitos na regulamentação dessa emenda constitucional, assim que ela for aprovada. É importante lembrar também a nossa audiência que ela ainda vai para o Senado. Se não houver mudanças no Senado, ela já pode ser sancionada. Se tiver mudança no Senado, ela vai voltar para a Câmara para uma nova votação. Então, e eu estava vendo a entrevista do Arthur Lira mais cedo, Ana, e ele dizia que vai votar o CARF e o arcabouço fiscal ainda hoje. Dependi de uma conversa com os líderes, mas ele parece que ele tem aí uma viagem de navio, alguma coisa assim, não sei, é fofoca. Mas vamos chamar aqui o nosso convidado, o presidente do PSOL, Juliano Medeiros, já está aí. Juliano, pode botar o Juliano na tela, por favor. Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo, meu amigo. Muito bom estar com você aqui. Tudo bom, Felipe, Ana, um prazer estar com vocês aqui na Fórum também. Juliano, a Ana estava questionando ainda agora, que a gente falou de aspectos positivos da reforma, como, por exemplo, a taxação de jatinhos, o IPVA para jatinhos, para iates, a desoneração da cesta básica, o fato de o IPTU poder ser aumentado por decreto dos prefeitos, talvez consiga dar valor real a alguns bens imóveis que são subdimensionados muitas vezes. Mas aí a Ana levantou alguns aspectos ruins, como o aumento de desonerações de igrejas e tudo mais. Qual é o seu balanço como presidente de partido, um partido de esquerda, progressista, com um regime programático bem definido, sobre essa reforma? Felipe, eu considero que essa reforma ela é a base, ela é a primeira etapa de uma reforma mais ampla que tem que vir no segundo momento. Tá? Todo o diálogo que nós tivemos com o governo, com os partidos da base, com o líder do governo, deputado Zé Guimarães, é o seguinte: olha, nós vamos fazer agora a primeira etapa, que é a etapa constitucional, ou seja, mudanças nas regras tributárias que estão na Constituição, que são mudanças mais complexas, porque envolvem o Pacto Federativo, acertos com governadores e prefeitos, tem que ter maioria qualificada, como vocês sabem, para aprovar alteração na Constituição, e num segundo momento nós vamos ter um debate sobre a progressividade do sistema tributário brasileiro, que é um dos mais injustos do planeta, né? A carga tributária sobre os 10% mais ricos está na casa de 21%, e a carga tributária sobre os 50% mais pobres chega a 35%, um negócio que não faz nenhum sentido. Quer dizer, o sistema está pensado, estruturado para reproduzir injustiças que estão colocadas aí, que são expressão dos interesses econômicos da nossa sociedade. Então, nós estamos encarando essa votação de ontem como uma primeira etapa. Eu nem estou comemorando tanto, porque tem gente que está assim, achando que realmente é a panaceia, né? Acho que é importante ter aprovado, o pessoal votou a favor, a orientação da bancada foi votar a favor. Nós achamos que tem pontos muito positivos, a desoneração dos produtos da cesta básica, é o principal deles, né? A cobrança sobre veículos de luxo, jatinho, helicóptero, iate, lanche, etc. Tudo isso é muito positivo. Mas o coração do sistema tributário brasileiro,
precisa ser enfrentado o problema, que é o problema da regressividade do sistema. Então, nós estamos votando a favor, a gente acha que é importante simplificar, não é ruim simplificar, traz mais racionalidade ao sistema, ajuda na fiscalização, combate à evasão fiscal, combate ilegalidades. Então, quanto mais estimula o investimento privado também, um sistema mais racional, mais prático, estimula o investidor. Então, ninguém é contra a simplificação, isso é muito bom para o país, acho que é um avanço que foi aprovado ontem, mas a minha grande expectativa é em relação à segunda etapa da reforma, que eu espero que o governo, aí sim, com aprovação de maioria simples, a gente possa começar a travar esse debate a partir do segundo semestre. Ana. Eu quero aproveitar o Juliano aqui e trazer outras questões também, que a gente pode aproveitar esse momento aqui para fazer. Juliano, 6 meses de governo Lula, qual é a avaliação de vocês? Qual é a avaliação do PSOL? Como é que vocês estão vendo esse momento? A gente vai ter uma reunião da nossa executiva nacional nas próximas semanas, Ana, mas eu posso compartilhar minha avaliação pessoal é de que o balanço é positivo, tá? O grande sentido do governo Lula nesse início de governo, de mandato, era, antes de mais nada, promover uma mudança de rumos radical, profunda em relação ao que o Brasil estava vivendo com o governo Bolsonaro. E eu acredito que isso está sendo feito com relativo sucesso. O governo Lula reorientou a presença do Brasil no cenário internacional, com as viagens que o presidente Lula tem feito. O governo tem gradualmente, apesar de ainda dentro dos marcos, né, digamos, de uma certa base econômica neoliberal ainda, que é uma herança que nós temos aí com o Banco Central e toda uma parafernália, né, que impede o governo de exercer plenamente a sua política econômica, mas há uma mudança gradual de orientação da política econômica. Nós temos aí a reconstituição de programas sociais que são fundamentais, né, o Minha Casa Minha Vida, Mais Médicos, Bolsa Família de R$600, o aumento das bolsas de estudo. E há uma série de medidas que eu chamo de simbólicas, mas elas não são apenas simbólicas, são medidas que também marcam uma mudança na orientação do governo em relação a temas fundamentais, como o tema ambiental, né? Nós tivemos hoje mesmo o anúncio aí de que na Amazônia houve uma queda de 31% do desmatamento em comparação com o mesmo período do ano passado, embora tenha crescido 21% do Cerrado, né? O que é preocupante, né? Um bioma muito frágil hoje em dia, mas o compromisso do governo em relação aos povos indígenas, muito simbólico que a primeira viagem do presidente tenha sido para Roraima, para a terra indígena Yanomami, né, para que o Brasil pudesse ver o resultado prático, concreto, da política do Jair Bolsonaro para as minorias, né? O que, que um governo negacionista, o que, que um governo que tem ódio às minorias pode promover? Uma crise humanitária sem precedentes nos povos indígenas, no povo indígena Yanomami. Então, eu considero, Ana, que essa mudança de rumos que o Lula representa em relação ao seu antecessor, ela está sendo feita com bastante sucesso, né? Agora, há dificuldades também que a gente não pode ignorar. O governo conseguiu avançar quase que toda a sua pauta legislativa, mas o arcabouço fiscal que foi aprovado teve retrocessos importantes que o Centrão incluiu no projeto de última hora, né, no projeto que foi votado na Câmara Federal. O Senado melhorou um pouco a proposta, mas isso revela um pouco as tensões que estão colocadas aí. Nós temos uma dificuldade com o Banco Central. O Banco Central hoje é o principal inimigo do país, com a política de juros nas alturas. Isso dificulta que o governo possa promover uma política de reindustrialização, de retomada do investimento produtivo. Isso é muito complicado, porque deixa o Brasil muito dependente da situação econômica internacional. Então, isso também traz dificuldades. E eu acho que o nosso principal desafio, que esse primeiro semestre revelou, é o tema da governabilidade, né? A gente não tem uma base de apoio ainda sólida na Câmara e no Senado. E, em particular, na Câmara, nós temos que lidar com um novo padrão de relação com a Câmara, muito diferente daquele que o Lula estabeleceu nos seus governos, né, onde ele aproveitava as divisões que havia entre os partidos de direita para garantir governabilidade. Agora, os partidos de direita passaram 4 anos com o Bolsonaro, aproveitando o orçamento secreto para eles mesmos incidirem diretamente sobre a aplicação do orçamento do Estado brasileiro, e eles querem manter isso, né? O problema é que, se a gente mantém esse padrão de gestão compartilhada do orçamento, o programa do Lula não vai ser implementado, e isso vai gerar frustração, e a frustração é a mãe da volta do bolsonarismo em 2026, e também não dá para a gente simplesmente achar que brigar com Lira dia e noite vai resolver tudo, também não é assim que funciona, né? Então, eu acho que esse é o principal elemento que me pareceu mais preocupante desse primeiro semestre,
que é a gente ainda não conseguir ter encontrado, digamos, uma leitura correta de como garantir apoio para as políticas do governo, apoio que se transforme em apoio parlamentar também. Não estou falando só apoio dentro da Câmara, estou falando de apoio social, né? de amparo social para que o governo possa ser mais ousado na relação com a Câmara também. Vou dar um exemplo para terminar. O embate do Lula com o Campos Neto no Banco Central, vocês viram as pesquisas, 88% das pessoas dizem que o Lula está certo, que o governo está correto. Então, o Lula tem que usar essa capacidade também de coesão social que ele consegue criar em torno de algumas agendas para também, neste caso, em alguns casos específicos, também jogar essa pressão para cima do Arthur Lira. Né? Vamos dar um exemplo. Se no tema do arcabouço fiscal, isso é um debate que nós tivemos entre os partidos de esquerda, o governo tivesse enviado talvez uma proposta um pouquinho mais ousada, o nível de retrocesso que a gente teve na Câmara talvez não fosse tão grande. Né? Se o Lula tivesse explicado, talvez o Lula, o governo, tivesse explicado melhor o que estava vindo no arcabouço, ao invés de tratar esse tema como um tema técnico, né? Isso podia ter gerado maior apoio para algumas medidas, algumas posições. Então, eu acho que esse é o tema mais sensível. Mas meu balanço é muito positivo, Ana. Acho que o sentido fundamental, que é a mudança de rumos, que é mostrar para o Brasil que nós estamos tomando um caminho diferente, eu acho que isso o governo conseguiu fazer nesses primeiros 6 meses, sim. Juliano, queria te fazer uma pergunta sobre o tema principal do programa de hoje. A gente colocou na nossa tarde ali o novo Dória derruba Bolsonaro. E, ao contrário da extrema-direita, a gente não trabalha com fake news, porque foram eles mesmos que disseram essa expressão. Chamaram o Tarcísio de novo Dória. E no nosso subtítulo é que ele assume o comando da direita e da extrema-direita. Ele assume a representação da direita. E também não fomos nós que falamos. A gente acabou de mostrar aqui um discurso do Ricardo Salles em que ele diz, não, o Tarcísio não é de direita, não há nada de direita no governo de São Paulo. Ou seja, se ele está falando isso é porque tudo é de direita, ele está reclamando. E, aliás, eu queria elogiar aqui, nós fizemos uma montagem na nossa tarja, que é a cabeça do Tarcísio no corpinho do Dória, com aquela calça bem apertada e as mãozinhas para cima, está aí fazendo. Essa montagem é do Gnosa, dando crédito aí. Gnosa, parabéns aí, ficou excelente essa roupinha do Dória, essa roupitia, com a cabeça do Tarcísio. Obrigado, Gnosa, dando crédito a quem trabalhou arduamente nessa manhã para botar o programa no ar, além do Gui e da Tati. E aí eu queria te perguntar isso, Juliano, você está concordando com o Ricardo Salles? Será que o Tarcísio realmente derrubou? Que bom concordar com o Ricardo Salles, não é possível. O Tarcísio derrubou, ele é o novo representante, já que ele tem a caneta do Estado de São Paulo na mão? Primeiro me lembra aquele meme, né, do Ganso comendo um sanduíche, briguem, desgraçados, briguem, né? Quero mais que eles briguem. Você sabe, eu sei que você tem que sair 11h50, mas depois, assim que você sair, a gente tem um quadro que eu e a Ana criamos aqui no programa que se chama Tomando os Memes de Produção. Então, as pessoas mandam memes para a gente e a gente mostra os 3 principais memes no programa. Se você tiver 3 minutinhos depois da sua saída, aí você acompanha com a gente esse quadro Tomando os Memes de Produção. Mas você... diga. Não, vamos lá. Eu tenho uma tese que não é uma tese minha, né? Que tem muita gente escrevendo sobre isso, claro. Que eu tomei emprestada. A primeira geração dessa extrema-direita, vamos dizer, moderna, que nós estamos enfrentando, não é só no Brasil, no mundo todo, né? Nos Estados Unidos, na Europa, na América Latina, um fenômeno que ganha cada vez mais força nos últimos anos. A primeira geração é sempre uma geração meio tosca, porque, digamos assim, ela se conecta com insatisfações muito primárias das pessoas, né? Aquilo que está na epiderme, né? Então, o descontentamento com os políticos, segurança pública, eventualmente, no caso da Europa, o problema da migração, né, a ameaça que muitas pessoas veem na migração como um meio para perder empregos, direitos, etc. Então, primeira geração sempre meio tosca, porque ela se conecta com esses sentimentos mais primários. No caso do Bolsonaro, foi a questão da corrupção, da violência, crise do sistema político. A segunda geração, ela sempre é uma geração um pouquinho mais sofisticada. Né? Marine Le Pen. Marine Le Pen é o exemplo principal. Poderíamos usar o exemplo da Giorgia Meloni, também na Itália, né, que já é mais sofisticado. O sistema de poder que ela montou é mais sofisticado do que do Salvini, por exemplo, né, anteriormente. Então, isso é algo que a gente tem que ficar atento, porque eles estão disputando poder, eles não estão só disputando... A ideia de que é uma guerra cultural... Veja, a guerra cultural ela é um meio, ela não é um fim. É um meio para a tomada do poder.
Então, é óbvio que se eles tiverem que ajustar, Keiko Fujimori em relação ao seu pai, o Fujimori, nós estamos vendo, por exemplo, no caso do Chile, a principal oposição ao Gabriel Boric, que é o Kast, né, José Antônio Kast, não é exatamente um bolsonarista tosco, é um cara, né, que um pouco mais. Mesmo o sujeito, que eu não lembro o nome agora, acho que Hernandes, que foi para o segundo turno contra o Gustavo Petro na Colômbia, era um sujeito cheio de contradições, não era? Era um sujeito de direita, conservador, mas que defendia. Como era, Ana? Rolando Hernandes. Rolando Hernandes, exatamente. Defendia umas coisas ali meio progressistas. Então, eu acho que isso nós temos que ficar atentos, tá? Quer dizer, não quer dizer que o bolsonarismo deixa de ser um nosso principal inimigo. O bolsonarismo segue vivo na sociedade, tem 25% em qualquer pesquisa que se faça, não é, de apoio. Então, realmente, hoje, o bolsonarismo é a força hegemônica da direita brasileira, não é? Então, a extrema-direita tornou-se força hegemônica dentro da direita brasileira, substituindo o bloco democristiano, que durante 2 décadas, quase 3, foi a força hegemônica da direita brasileira. Hoje é o bolsonarismo, não tenho dúvida em relação a isso. A questão é que o bolsonarismo também vai sofrer processos de mutação, né? Já que nós estamos aí saindo de uma pandemia, o bolsonarismo também vai sofrer mutações adaptativas. E eu acho que o Zema e o Tarcísio são mutações adaptativas do bolsonarismo. Vai ser um bolsonarismo de segunda geração, portanto, mais perigoso, mais adaptado ao corpo social, né? Mais adaptado ao Estado. E isso é muito perigoso. Então, nós temos que ficar atentos, né? Alguém me perguntou, outro dia, um amigo de outro país, se não era conveniente a gente manter o Bolsonaro elegível, porque enquanto o Bolsonaro ficava elegível, a gente tinha um inimigo que era mais tosco, mais. É um raciocínio excessivamente pragmático do meu ponto de vista, tá? Uma democracia saudável tem que ter a capacidade de punir quem comete crimes, quem comete ilegalidades, tá? Não posso fazer uma conta que diga o seguinte: olha, é melhor brigar com o Bolsonaro do que brigar com o Tarcísio. Nós vamos ter que estar preparados para brigar com quem quer que seja. Agora, temos que estar preparados também para entender que essas mutações adaptativas aí dos nossos adversários vão fazer deles adversários mais complexos. Mais complexos. A gente precisa ter uma vacina bivalente agora. Exato. A vacina tem que ser. Por isso que a gente aqui fala tanto em linguagem, por isso que a gente prioriza os memes, por isso que a gente criou o quadro Tomando Memes de Produção. A gente acha que a linguagem, passa pela linguagem isso, né, Juliana? Com certeza, com certeza. Felipe, a gente, claro, no caso do Bolsonaro, eu acho que a pandemia ela foi um turning point, uma virada ali, onde a gente realmente passou um ano e pouco nas cordas, um ano e pouco que o debate público estava sequestrado pelo Bolsonaro. A gente só respondia as coisas que ele pautava, né? E a pandemia, como ele se posicionou muito mal na pandemia, a gente conseguiu, a partir da pandemia, reequilibrar esse jogo, né? E virar o jogo, digamos, com a vitória do presidente Lula. Agora, é um fenômeno que veio para ficar, gente. Quer dizer, o centro político está em crise no mundo todo. A velha direita, para chamar pelo nome correto, tá? Está em crise no mundo todo. Não em crise, porque veja que o Centrão tem muita força no Brasil, mas o Centrão não consegue disputar um projeto na sociedade, né? Porque é um consórcio de interesses fragmentados, né? Agora, a centro-esquerda e a centro-direita estão em crise no mundo todo. Estão vivendo um contexto de polarização. Agora, não quer dizer que a polarização vai ser sempre feita por gente tosca. Às vezes, a polarização vai ser ocupada por um sujeito capaz de se conectar com o mal-estar, com o ódio, com a insatisfação, sem ser tosco, né? Isso palatável. Palatável. Para uma mídia também que está carente dessa figura, ele sabe, tá flertando com isso aí também, né? Exatamente, exatamente. Quer dizer, a grande aposta, o sonho de consumo da mídia monopolista era o João Dória mesmo, que ele tivesse se viabilizado. Mas o Dória não entendeu como a política funcionava e foi ficando para trás, né? Eu acho sim que nós temos que ficar de olho nesses dois atores que todo mundo está mencionando, no Zema e no Tarcísio, sem deixar de prestar atenção no próprio Bolsonaro, em outros atores que, no seu momento, foram aliados de primeira hora do bolsonarismo, como o Ronaldo Caiado em Goiás, mesmo o Eduardo Leite, que é visto por muitos como uma figura boazinha, de centro-direita, mas que votou convictamente no Bolsonaro, inclusive numa entrevista do Roda Viva afirmou que votaria de novo, né? Então, nós estamos assim, se for olhar o quadro dos governadores e senadores, a situação ela continua sendo uma situação complexa para a esquerda, nós vamos ter que ter muita inteligência para ler esses próximos movimentos aí. Juliano, eu sei que faltam 2 minutinhos para você sair, mas você consegue ficar aí com a gente e acompanhar o quadro, tomando os memes de produção e fazer um comentário rápido? Com prazer.
A gente vai ter em breve uma vinheta, né, Gui? A gente ainda não tem uma vinheta, mas vamos ter em breve. Então vamos botar os três memes de produção no quadro Tomando os Memes de Produção. O primeiro foi enviado pelo próprio Janones. Janones mandou para a gente um simples meme. Este. Esta trollagem não precisa nem de legenda. O Janones fez a mesma foto que o Haddad. A foto que irritou tantos bolsonaristas, o Janones foi lá e botou a foto igual, ao lado do Tarciso. Não precisa, é o meme feito. É o meme pronto. Obrigado, deputado, por ter mandado aí essa foto, porque realmente é a trollagem. Isso está circulando nos grupos bolsonaristas. Você sabe, Juliano, que eu pesquiso os grupos, né? Eu estou lá em 100 grupos bolsonaristas, para pesquisa aqui na UF, em 100 grupos de controle, que tem bolsonaristas e não bolsonaristas, são grupos de família. E essa foto, ela circulou direto com raiva, hashtags de raiva com essa foto aí. Então, obrigado, deputado. Excelente esse meme que não precisa de lei. Legenda, a trollagem está explícita. Segundo meme, vamos botar aí no nosso quadro, segundo meme, invitado pela Sinara Freire. Aí já temos o novo comunista. Também não precisa de legenda, o nosso novo comunista, Tarciso de Freitas, que lá para o Ricardo, para o Ricardo Salles, para a galera do PL, não é a direita, não representa a direita. Então, possivelmente, viu, Juliano, ele está à sua esquerda. Ele é a esquerda do PSOL, o comunista, o neocomunista, assim como a TV Globo. Isso. E o nosso campeão de hoje, eu acho que vocês vão ter que ler alguma coisa. Bota o primeiro colocado aí. Sensacional. Está conseguindo ler ou está inelegível? Está inelegível, acabou. Bolsonaro está fora do jogo. Tarciso deve assumir, pode tirar já. Obrigado, Gui. É rapidinho, Juliano, mas é só uma forma que a gente tem, né, nesse quadro, que é tomando os memes de produção, a gente tomou emprestado também de um teórico eslavo, que ele se apropriou de Marx e a gente se apropriou da apropriação, que é bem justo, né? Porque a gente acha que essa é uma maneira de equilibrar o jogo também nas redes sociais. A gente trazer esses memes para o debate, para a comunicação, né, para a linguagem. Queria muito ouvir os teus comentários também. Não, duas coisas. Primeiro, que me chamou muita atenção, o vídeo que vazou ontem já é um meme, né? Impressionante, porque mostra como eles são toscos. Quer dizer, o governo está falando e o Bolsonaro interrompe para dizer: nossa, se o PL estiver unido, não passa reforma nenhuma. Mas da onde que tirou isso? Quer dizer, claro que passa duas vezes, passa e dá ré. Porque o PL tem 20 deputados votaram a favor da reforma, mas os outros 79 que votaram contra. Não barram nada sozinhos. Então, assim, primeiro que mostra que o sujeito não entende nada do riscado, né? Bom, passou a vida inteira isolado na Câmara dos Deputados, nunca teve um aliado sequer, foi candidato a presidente da Câmara, fez um voto, né? Então, é um sujeito realmente que, primeiro, me chamou a atenção. Segundo, que o sujeito tá gravando, e alguém fala assim: ô, meu amigão, pô, para de gravar aí, cara, daqui a pouco isso aí vaza. O próprio vídeo, o cara tá gravando o final do vídeo, não sei se vocês viram até o final. O sujeito falou: baixa aí o celular, que daqui a pouco vai vazar esse vídeo aí. Então é isso. Uma coisa tosca, né? Uma coisa realmente. Mas muito legal isso aí, viu? Olha, eu tô entre aqueles que acham que a gente tem que correr aí nessa coisa do humor, viu, gente? A gente tá muito atrasado, tá? Tem muita gente boa produzindo. Outro dia eu tive com o Vitor Camejo, que é um cara sensacional aí do stand-up comedy, né? Nosso amigão aí. Amigão nosso. A gente tomou um café e ele estava mapeando um pouco como é que é, né? E, assim, tem muita gente de direita ocupando esse espaço, né? E nós não podemos deixar que aconteça como aconteceu com outras dimensões da vida social, que a gente ficou só olhando e os caras tomaram conta, entendeu? No esporte, em algumas religiões. Então, vamos ocupar recuperar o tempo perdido, que, como diz a Laerte, dá para fazer piada com tudo. Só tem que saber de que lado da piada que você está. Tá. Exato. Eu sempre insisto, Juliano, até estou conversando aqui com a Ana para a gente trazer o ministro Paulo Teixeira, o Paulo Pimenta aqui. Eu sempre insisto com o ministro Paulo Pimenta, respeitosamente, de que tem que ter um departamento só para fazer isso lá na SECOM. E a gente até mostrou aqui o comercial que eles fizeram do Desenrola, depois como uma resposta ao Carlos Alberto Nóbrega, que falou mal do Lula, de não ter diploma, e eles botaram: você tem um nome sujo na praça? Então, o programa Desenrola. É um meme e é uma propaganda. Excelente comunicação, né? O Paulo Pimenta marcou um golaço ali. Fiquei muito feliz em ver aquilo. Mas eu estou entre os que sempre insiste com ele de ter um departamento para fazer isso. Talvez ele pudesse contratar, inclusive, o Camejo, nosso amigo Camejo,
que realmente tem muito talento e está mapeando essa área. E usar um pouco dessa expertise aqui na universidade, a gente está tentando mapear de como esses grupos se comportam e como eles formam essa linguagem e produzem fake news. É isso. Juliano Medeiros, presidente do PSOL, nosso amigo, muito obrigado mesmo pela sua participação aqui no programa de hoje. Obrigado, Felipe. Obrigado, Ana. Prazer estar com vocês. Até a próxima. Tchau. Obrigada, Juliano. Tchau, até a próxima. Beijo, querido. Que beleza, né, Ana? Juliano sempre... Muito bom. Chegaram alguns superchats aqui em elogio a ele, mas como eu sei que ele estava com pressa, acabei não lendo, mas a gente pode ler agora, pode ser? Lê agora, por favor. Pode? Vamos lá. Vamos começar, Gui, com a Débora Bianchini, que mandou um superchat aí dirigido ao PSOL. Viva o PSOL, partido combatido e inclusivo, onde há muitas congressistas trans, sou trans e filiada, beijos. Então, depois a gente manda para o Juliano também, para ele conhecer o seu superchat. Daniel Miag também falou do Juliano. Bom, é isso. Juliano, melhor presidente homem do PSOL, mandou esse superchat para gente. Também Daniel Miag, estou dando um nó na cabeça do Gui hoje. Fórum Nauta já tomou o café da Fórum? Tem na loja. Então, está perguntando aí se o pessoal já foi lá na loja. Depois nós temos mais dois superchats que chegaram mais cedo. Gaúcha Lusitana fala, os memes de produção... Tomando os memes de produção, tem que virar quadro fixo. Oxalá, vamos conversar com o Renato Rovai, com a Adri, né? Vamos ver se tem uma vinhetinha, tem que ter uma vinheta, vamos ver se fica, né, Ana? Isso. Falar com eles, que são os titulares do programa. Vamos propor para eles. E agora também, por último, a Sônia Regina. Meu nível é amanhã, 6.2. Segunda-feira, dando entrada na aposentadoria. Conforme a advogada, sai em 30 dias. Promessa e ordem de Lula. Por isso, fiz o L. Tá bom, Sônia? Obrigada. Parabéns, Sônia. Parabéns. Feliz aniversário. Obrigada. Obrigada a toda a participação de hoje. Também o chat está bem participativo. Todo mundo aqui deixando seus comentários. Seus questionamentos também. E também, gente, lembrar que existem várias formas de colaborar aqui com a Fórum, viu? Tem o Pix, pode virar membro. Deixa sempre seu like aqui quando passar pelo programa. Divulga, compartilha se você gostou do debate, que isso tudo nos ajuda. Teve críticas também aos memes, viu? O Fred Dreyfus aqui deixou várias críticas. Ele acha que essa talvez não seja uma linha da esquerda. Pode botar no ar para a gente ler. Vamos colocar o Fred. O Fred fez vários comentários hoje. Era só o que faltava, fazer disputa política partidária com memes e lacração nas redes, sugerir que o Estado use desse método inaugurado pela extrema-direita. Esse é um debate que existe, né, Felipe? Sim. Posso argumentar? Com certeza, quis colocar porque eu percebi que o Fred deixou vários comentários nesse sentido hoje sobre isso. E eu acho que o Fred tem seu ponto e é respeitado esse ponto, respeitável esse ponto, claro, Fred. Mas eu sou o defensor de que a gente precisa, dentro da medida do possível, se adaptar também, como a gente precisa produzir o que o Juliano falou. Se o vírus Bolsonaro está em mutação e se sofisticando, a gente precisa da vacina bivalente. Em alguns sentidos, a linguagem é essa vacina bivalente. Então, há muitos setores da juventude, há muitos setores dentro das redes sociais, dentro disso aqui, que consomem memes o tempo inteiro. Na UFRJ e na UF, mas também na UFRJ, comandado pela professora Ivana Bentes, há um laboratório só para estudar isso. Chama-se Laboratório de Memética. Então, já é uma ciência de linguagem, já é um campo. Eu diria a você, sem medo de errar, como professor de linguística, que se Saussure e Jacobson, os grandes linguistas da escola russa, estivessem vivos hoje, eles estariam estudando a memética. Né? O Jacobson seria o primeiro. O Saussure, no curso de linguística geral, estaria colocando a memética como ponto de estudo. É por isso que a gente traz isso. Então é preciso que a gente tome os memes de produção, não da maneira que a extrema-direita faz, mas usando o humor, como o Juliano disse. O humor é uma grande linguagem. Não é só isso. É óbvio que a gente tem que continuar com a dialética hegeliana, marxista, que a gente sempre usou para explicar os conceitos, explicar a luta de classes, explicar tudo que a gente sempre explica. Só que nesses tempos modernos, isso não é suficiente para alguns setores. Em alguns setores, a gente precisa de ter uma linguagem específica. E os memes têm essa função. Você repare que a gente sempre usa o humor.
a gente não faz aquela desqualificação, né, aqueles absurdos que a extrema-direita faz. A gente responde com bom humor e, a partir daí, tenta passar uma mensagem para o público que é muito mais amplo. E fazemos isso com pesquisa acadêmica. Como eu sempre digo aqui, todo dia, eu estou lá nos grupos bolsonaristas pesquisando, estou vendo como eles fazem. Depois eu vejo os grupos de controle e eu vejo como as sobrinhas do Zap respondem aos tios do Zap, esses caras fascistas que disseminam uma porção de conteúdo racista, homofóbico, xenófobo. O que, que a gente precisa? Em certa medida, a gente precisa de uma linguagem que se contraponha a isso. E os memes cumprem o seu papel em algumas circunstâncias. Mas, Dreyfus, por favor, continue mandando suas críticas e, se possível, sempre. Porque aí a gente vai melhorando, né? Né, Ana? A gente vai incorporando e tentando melhorar o que a gente vai fazendo. Com certeza. Vou trazer como contraponto um comentário da Débora Aquino. Ela fala o seguinte, não sei se o Gui achou aí para colocar para a gente. Temos que nos adaptar aos novos meios. Memes, assim como as charges, são meios de comunicação e informação. E a gente sabe, né, Felipe, que as charges, por muito tempo, e por muito tempo na resistência da esquerda, inclusive na época da ditadura... Pasquim. Nos anos 60 e 70, o Pasquim, foram uma forma de você comunicar criticamente e às vezes até enganando ali o status quo, né, e chamando atenção para questões muito importantes. Então, esse espaço que os memes vão ocupando hoje tem muita correspondência com o espaço que as charges já tiveram, né, e ainda tem, né, as charges são primorosas, nós temos chargistas primorosos no Brasil e que nos brindam também com as suas charges. Então, esse é um debate importante. Acho que teve um superchat aí, enquanto a gente falava. Enquanto a gente falava, chegaram dois superchats. Hoje o pessoal está bem colaborativo com a gente, estamos adorando. Chegou um novo superchat do Daniel Miyagi. Ele falou, deem o curtir aí no programa, se inscrevam para o fórum chegar a 1.300.000 e ser líder dos canais progressistas. Quem puder, seja assinante, solidário, ou membro, ou dê o Pix. Então, obrigada aí, Daniel, obrigado, por reforçar os nossos pedidos. E também Nelly Germano, elogiando o quadro dos poemas também. Sou aprendiz de poeta, estou amando a leitura dos poemas, participo do coletivo Mulherio das Letras, do Rio Grande do Sul e também nacional. Obrigada, querida. Obrigada. Pô, você sabe como esse comentário me deixa feliz, né, Ana? Porque quando a gente teve essa ideia, a gente ficou tão empolgado. Será que as pessoas vão querer ficar até o final do programa para ouvir os poemas, que a gente só faz lá perto de 1 hora da tarde? E as pessoas estão aí elogiando. Poxa, isso me deixa mais emocionado do que os elogios ao tomando os memes de produção. Verdade. Olha, Lola já está com a gente. Lola Aronovich. Ah, venha, Lola. Oi, gente. Opa. Ei, bem-vinda. Oi, gente, tudo bem? Vocês estão me ouvindo? Estamos. Tem uma luz aí atrás de você que está meio... Você conseguir reposicionar. Não, isso é uma claraboia. Não tem como fechar. Tá bom, então tá tranquilo. Ficou uma coisa meio angelical, assim, como se tivesse... Eu sei. Anjo falando com a gente. Tá iluminada. É uma mensagem subliminar. E propaganda enganosa também, mas... Ô, Lola, que delícia a gente fazer esse sextou contigo, sabia? Pois é. Um grande estilo aqui na Fórum. Muito obrigada por ter vindo. Eu sei que você andou aqui por Brasília essa semana. Não tive o privilégio de te encontrar, mas eu acompanhei aqui sua vinda a Brasília. E queria que você contasse para a gente um pouco sobre esse seu trabalho aqui, que você veio, né, em Brasília, que foi a entrega do relatório do GT, que está dentro do Ministério dos Direitos Humanos, comandado pelo Silvio Almeida. Eu sei que foi feito esse GT para deixar sugestões, pelo que eu entendi, para o governo, justamente para esse embate, né, com o discurso de ódio, com as fake news. Foi presidido pela Manuela Dávila. Queria que você contasse para a gente, para a nossa audiência, um pouco sobre isso. O que foi o trabalho desse grupo, desse GT, e o que significa esse relatório? Então, deixa eu ver onde começar. Foi mais ou menos em fevereiro, eu acho, que o ministro fez o convite, né? O ministro Silvio Almeida fez o convite a acho que são uns 30 pessoas, mais ou menos, né?
considerados assim especialistas, acadêmicos, né, especialistas em suas áreas, tal, e ligados à comunicação, né, à antropologia, direito, a um monte de coisas. Tinha realmente profissionais de todas as áreas, né, ou de muitas áreas. E aí a gente aceitou, e fora a gente, também tinha muitas pessoas de cada equipe, né? Quer dizer, muitas pessoas também do Ministério de Direitos Humanos e Cidadania, né? Pessoas do Ministério das Mulheres, pessoas do Ministério da Igualdade Racial, enfim, né? Eu acho que tinha gente de todos os cantos que também participaram. E fora isso, tinha convidados a gente podia chamar algumas pessoas convidadas. E aí, foram 15 reuniões, né, na verdade, que é muita reunião, porque cada reunião durava entre 3 e 4 horas, então bastante coisa. Era reunião toda semana, né? Então, realmente foi um compromisso bem, bem puxado. Eu faltei, infelizmente, a primeira reunião, porque justamente, acho que foi dia 8 de março a primeira reunião, e aí eu estava indo para Brasília, né, também participar de um evento lá, então eu não pude participar, mas de todas as outras eu consegui participar, e foi muito, muito legal, muito proveitoso. Era dividido em vários temas, né, como misoginia, racismo, LGBTfobia, capacitismo, etarismo, né, xenofobia, um monte de temas, né? E cada um se inscrevia desde o começo, né, desde o começo do GT, para falar naquele dia específico, né, para falar com o resto do grupo. Eram reuniões online, né, porque não tinha como ser gente todo o Brasil, e inclusive tem gente que mora fora do país também, né? Então não tinha como ser presencial, né, nenhuma reunião. Então, era tudo online. E aí, a gente, no dia, cada um falava mais ou menos por uns 20, 25 minutos, né? Apresentava, assim, né, a sua área de conhecimento, o tema, né, que queria trazer. E depois era aberto para o resto do pessoal, né? Então, tinha muitas discussões. Foi incrível. Eu aprendi muito, né? Gente realmente super importante, né? Muito conhecedora, né, de muitos assuntos. Então, foi ótimo. A gente, como eu falei, teve 15 reuniões, então, bastante. A gente teve uma reunião extraordinária também, que foi então, teve uma semana que teve duas reuniões, porque foi bem naquela semana, acho que foi no começo de abril, né, que o país estava tomado pelo medo, né, e pelo pânico com os massacres em escolas, né? Então, a gente teve uma reunião extraordinária só para falar sobre massacres em escolas também. E nessa reunião a gente trouxe pessoas que participaram da elaboração de um relatório em dezembro, né, que foram 12 pessoas, né, sob a coordenação do professor Daniel Cara. Daniel Cara, né? Ah, eu conheço esse relatório. Foi muito legal. Eu também fiz parte desse relatório, né? Ah, eu fui uma 12 pessoas. E aí a gente chamou, né, algumas das outras também para expor, né, para falar o que a gente concluiu naquele relatório. Foi ótimo, né? E aí a gente, nós, né, quer dizer, é muita gente mesmo, né? Então, mas quem elaborou mais o relatório, né, foi o nosso relator, né, que foi o Camilo Caldas, né, que é um professor também incrível, e a Brenda, não sei o sobrenome dela, que ela é do Ministério de Direitos Humanos também, e é fantástica também, o trabalho que eles devem ter tido é, assim, coisa de outro mundo mesmo. E aí a gente teve algumas reuniões também para discutir o relatório, para fazer mudanças, né? E a gente considera que o relatório nem está acabado ainda, né? Porque a gente quer entregar também alguns anexos ao relatório, né? Que a gente acha que deveriam constar também, né? Mas, enfim, a
a Manu, né, que é uma excelente presidenta, né, espero que algum dia ela seja presidenta não só da, de uma comissão, né, de um grupo de trabalho, mas também do país, porque ela eu sou muito fã da Manu, né. Então, ela foi uma excelente presidenta, né, e ela disse que o ministro acompanhava tudo, né, então o ministro estava sabendo tudo o que estava acontecendo, né, nada seria uma surpresa para ele, né, e que ele concordava também, então foi muito bacana. E aí, segunda-feira, foi a entrega, né, oficial. A gente ia acabar no final de julho, né, então, mas a gente, acho que a Manu também, né, e outras pessoas fizeram uma pressão, então a gente quis também cumprir com isso. E aí foi a entrega do relatório, todos nós fomos convidados, né, através do cerimonial, só que é cada um por si, né? Quer dizer, a gente é sem convite, quer dizer, sem passagem aérea, sem hospedagem, nada, né? Então, aí foi um pouco difícil e teve que, cada um teve que se virar para poder ir. Eu quase não ia, eu decidi ir de última hora, né, consegui um pequeno patrocínio, né, que pagou minha passagem também, e aí eu adorei ter ido também, porque tinha muita gente que eu só conhecia online, né, aliás, quase todo mundo, né, não conhecia, acho que conhecer pessoalmente mesmo, acho que eu só conhecia a Manu, né, e a Rosana Pinheiro Machado, que eu conheci pessoalmente também, faz tempo, aqui na UFC. Quem mais que eu conheci pessoalmente? Ah, e a Isabela Calil também, eu já tinha conhecido pessoalmente. Eu acho que só, assim, né? Espero não estar esquecendo ninguém. Mas agora, indo para lá, né? Eu conheci a Magali Cunha, que é incrível, né? A Franci Rose também. O Michel German também, que eu não conhecia. Quem mais? Ah, o próprio Camilo, né? Um monte de gente, né? A Letícia Cesarino, que a gente ficou sabendo na reunião, né, que ela foi cedida pela UFSC, né, onde ela é professora, e agora está no Ministério de Direitos Humanos também, né? Então, enfim, foi um monte de gente e foi... E essa turma toda, vocês deixaram... Que sugestão mais prática assim, para o Silvio Almeida? Como enfrentar essa onda de ódio e racismo, xenofobia, que a gente, inclusive, depois eu vou passar para o Felipe, para ele lembrar aqui para a nossa audiência, que essa semana nós tratamos aqui no programa de pelo menos dois casos, digamos assim, que viraram notícia e estão sendo judicializados, né, aqui no Brasil. O que, que você acha que essa turma boa toda deixou aí de sugestão para o Silvio Almeida? Olha, são muitas, muitas sugestões, né? Tanto que o relatório tem 70 páginas, né? Então, e fora os anexos, com os anexos vai passar de 100, imagino. Então, os anexos mais identificavam alguns problemas, né? E aí, para encurtar um pouco o relatório, a gente tirou isso, mas a gente quer incluir nos anexos também. Enfim, são muitas sugestões mesmo, né? A gente acredita que uma reforma, né, tem que ser feita, quer dizer, que as plataformas têm que ser regulamentadas, por exemplo, né, tem que ter responsabilidade também pelo que divulgam. A gente quer que algumas leis que já existem, né, sejam de fato implementadas. Então, o relatório cita, por exemplo, a Lei Lola, né, eu fico muito feliz que o relatório fala sobre isso, porque é uma lei que já existe, né, que desde 2018, já tem 5 anos, mas como ela foi sancionada durante o governo Temer, né, que não é um governo conhecido por direitos humanos, né, e ainda por cima, depois veio algo ainda pior, né, que foi o governo Bolsonaro, que não tinha, né, que tinha uma Polícia Federal bastante aparelhada e nenhum interesse em perseguir a base, né, quer dizer, os eleitores fiéis do Bolsonaro, né, que são quem mais ataca mulheres, né? Então, a lei não está sendo realmente implementada. Mas a lei diz que
é a lei 18.362, eu acho, 13.642, que diz que a Polícia Federal deve investigar crimes contra mulheres na internet, né? Então, crimes misóginos. É a primeira vez que a palavra misoginia aparece na legislação brasileira. Só que a gente tem um problema, só deixa eu terminar um segundinho, que é assim que a misoginia não é considerada crime no Brasil. Né? Então, o racismo é, né? Agora a homofobia é, né? Mas a misoginia está totalmente liberada. Então, como que a gente tem uma lei que fala para a polícia, né, investigar crimes, mas a polícia vai investigar, e daí? Né? Quer dizer, se a misoginia não é crime. Então, esse é um dos problemas, e tem várias outras leis que a gente gostaria que fossem realmente mais implementadas. Né? Fala. Eu queria falar sobre transfobia, porque a Ana se referia ao caso do deputado Gustavo Gaia, que foi um caso de racismo explícito, né? Ele comparou africanos com QI de macaco essa semana, foi um assunto que a gente tratou aqui, mas ontem ele também continuou nessa linha e ele, veja, a reforma tributária, em alguns momentos, ontem quando foi votada, ela falava que tinha preocupações com as desigualdades raciais e com as desigualdades de gênero. E aí o Gustavo Gaia, deputado bolsonarista, usou essa frase para dizer, tá vendo? Já estão com ideologia de gênero na reforma tributária. É impressionante, Lola, como que a desinformação, a ignorância, elas potencializam a homofobia, nesse caso, a transfobia, e isso gera uma série de fake news que vão sendo deliberadamente distribuídas nos grupos bolsonaristas e que acabam formando uma opinião pública desinformada, mas um gado bastante levado como um berrante naquilo que eu chamo de sequestro da cognição pública. Então, essa cognição pública é sequestrada a partir de um ente público que é um deputado federal, como esse Gustavo Gaia, que já deveria ter sido pensado há um bom tempo. Mas só por essas duas declarações não merece estar onde está. Como que a gente combate esse bom combate com esses agentes públicos dentro do Congresso Nacional, de dentro do Congresso, cometendo esse tipo de desinformação criminosa, como esse Gustavo Gaia, que, aliás, é dono de escola? É muito difícil mesmo, porque, né, os caras estão numa posição de poder, né, estão numa posição de destaque, eles são ouvidos pela opinião pública, pela mídia, né, que sempre os chama para serem entrevistados, e eles só falam besteira, né? Só falam barbaridade. Até parece que ele não sabe, eu vou acreditar na inteligência mínima dele, né? Que a reforma tributária em nenhum momento fala de ideologia de gênero, certo? Assim, não, ideologia, né? De gênero não existe. Não existe, mas em nenhum momento você vai encontrar alguma coisa de ideologia de gênero lá. Mas a palavra gênero está constando lá, né? E a gente sabe como essa palavra, esse termo, o simples termo gênero, está sendo perseguida, né, faz tempo, né, e foi perseguido durante o governo Bolsonaro, tanto que a gente virou um pária internacional, né, uma vergonha mundial, porque o Brasil, que sempre tinha sido a favor dos direitos humanos, né, a favor de igualdade de gênero, de igualdade racial, de repente, num governo de extrema-direita, começou a se comportar, a gente começava a voltar junto com os países árabes, por exemplo, né, que a gente sabe como eles tratam as mulheres, né, nesses países de ditaduras árabes, né? Então, foi uma vergonha, né? E eles continuam usando isso. Então, cara, vê que tem a palavra gênero lá. Eu acho que eles já usam, sei lá, né, um site de busca, assim, né, para encontrar a palavra gênero. E aí o cara vai e fala para o público dele essas mentiras. O pessoal de direita acredita em qualquer coisa, isso a gente sabe, né, desde as eleições de 2018, que eles realmente, você não precisa provar nada para eles, né, eles acreditam em tudo. Então, é realmente vergonhoso. É muito difícil, a gente sabe que o Bolsonaro, ele já fazia isso desde 2011, 2012, por aí, né, mais de 10 anos, quando ele era um deputado também, ele fez coisas horríveis, né? Não sei se vocês lembram da Tatiana Leonso,
né, que era uma professora da UNB, é uma professora da UNB, é, psicóloga e tal, né? E aí o Bolsonaro pegou uma fala dela, né, que ela tem uma das áreas de pesquisa dela é sexualidade infantil. Sexualidade infantil existe, né? É, quer dizer, sexualidade existe em todos os, né, em todas as idades. Isso não quer dizer que você pesquisar sexualidade infantil, você está sendo pedófilo, isso é ridículo, né? Então, é uma área super comum, né, e super estudada em várias áreas. Mas, enfim, ele pegou um congresso que ela participou e ele literalmente editou a fala dela para parecer que ela estava defendendo pedofilia. Quer dizer, ele difamou, né, caluniou uma pesquisadora, uma professora importante. E mesmo que não fosse uma pesquisadora importante, né? Como que alguém pode simplesmente, né? Como que um deputado, né, federal pode pegar a fala de alguém, deturpar dessa forma? E aí ela processou, né? Quer dizer, naquela época ele já espalhou isso para toda a rede dele, né? Que era muito menor do que hoje, claro. Mas mesmo assim já fez um grande barulho. Quase destruíram a vida dela, né? Começaram a persegui-la e tal. Ela entrou com processo contra ele e o processo foi arquivado, né? Porque ele tinha imunidade parlamentar. Então, é muito, muito difícil. A gente vê umas mudanças hoje que essa imunidade parlamentar já não está mais servindo para tanta coisa, né? Quer dizer, hoje eles estão perdendo processos. Tem muito deputado, né, que a gente vê, né? A Carla Zambelli, que tem que fazer vaquinha, né, para pagar os muitos processos que tem que pagar. O Kim, né, Kataguiri e vários outros. Então, isso tem mudado um pouco, né? Mas 10, 11 anos atrás, você nem processava um deputado porque você sabia que não ia para frente. Mas é difícil, né? E eu acho que a gente tem que fazer o nosso trabalho, que é sempre denunciar, né? No discurso que o Silvio Almeida fez segunda-feira, ele deixou bem, bem evidente que isso não ficará impune, né? Que essas falas, né, racistas, homofóbicas, misóginas desse pessoal, que elas vão ser combatidas, né? Então, que vai ser aberto processo contra eles, eles vão ter que explicar algumas coisas. Vamos ver se dá certo. Porque não é possível, eles estão cometendo crimes, né? A misoginia não é crime, mas racismo é crime, né? A homofobia é crime, né? Um pastor, né, dizer que a gente deve matar gays porque Deus não vai fazer isso, é crime. Quer dizer, o que mais precisa? Ana? Muito bom, Lola. Agora, e sobre esse outro caso que também está muito difundido essa semana, do pastor Valadão, e dos absurdos que acontecem dentro das igrejas, que é algo assim, absolutamente chocante, não é não? O que você traz de comentários para nós também sobre esse outro caso que ganhou a imprensa essa semana, e que a deputada Érica Hilton, né, de uma forma, e também o senador Contarato, enfrentaram, conseguiram, né, que fosse judicializado, o Ministério Público também está atrás, no mesmo sentido do que você está falando, né? Tomara, né, que isso dê alguma coisa, né? Eu não entendo como que alguém pode fazer uma declaração dessas, né? E ainda ter redes sociais, né? Uma declaração que é um discurso de ódio tão evidente, sinceramente, né? O cara falou que isso está nas nossas mãos, né? Que Deus não vai matar os gays, então é com vocês. Gente, eu não sei, né? Não é que o cara foi mal interpretado, né? Ele falou isso daí. O que ele quer dizer com isso está nas suas mãos, né? Que ele estava falando de matar gays, isso está nas suas mãos, ele está falando para a gente matar gays, né? Ou para os fiéis dele, sei lá. Mas isso é terrível, né? Isso é discurso de ódio puro e simples, não tem
não tem contexto, sabe? O contexto é esse, é o ódio. E ele está nos Estados Unidos, né? Ele mora lá, pelo que eu ouvi, né? Eu nem sabia, eu sei muito pouco dessa gente. Mas me falaram que ele é filho daquele carinha, né? Que virou meme com agora, agorinha, né? Que é outro pastor, né? Quando ele anunciou a morte do Guilherme de Pádua, lamentando com aquele sorrisão, né? Por isso que ele virou meme, né? Então, eu nem sabia que esse Valadão era filho desse outro Valadão, né? Mas é um absurdo, né? Parece que essa igreja foi tomada, pelo que me falaram, né? Eu conversei com algumas pessoas que entendem muito de religiões, estudam religiões, né? E elas me falaram que essa igreja não era assim, né? Mas que, pouco a pouco, ela está sendo tomada por esse discurso de ódio, né? Por conta de declarações como desse Valadão, né? Desse André Valadão que se aproveita, né, de estar nos Estados Unidos para falar essas coisas, né? E realmente tem que ser responsabilizado, não é possível. Interessante ele estar nos Estados Unidos, né? Essa semana também a gente falou bastante aqui sobre os blogueiros que estão refugiados, digamos assim, lá nos Estados Unidos, e que de lá ficam atuando contra a democracia brasileira, ficam divulgando ódio, ficam divulgando esse tipo de ataques, né? Se sentindo, talvez... guerra civil. Por uma certa impunidade, né? Que a gente espera que não seja. Que existe, porque é dificílimo você processar alguém fora do país, né? A gente sabe muito bem que o Olavo de Carvalho tinha se mudado para os Estados Unidos por causa disso, né? Para não ser processado. Aí, infelizmente, ele foi processado. Mas esses aí vão cair. Por um qualquer, né? Ele foi processado pelo Caetano, né? Então, Caetano não é uma pessoa qualquer, né? Então. Mas para um cidadão comum processar alguém que mora fora é super difícil mesmo. Lola, você acompanhou essa semana a votação das reformas? Você deve ter acompanhado ontem essa questão aí do Tarcísio, que os bolsonaristas estão chamando que é o novo Dória. O que, que você acha? Você acha que vai ter uma mudança discursiva dentro desse setor aí da oposição? O Juliano estava aqui agorinha, antes de você entrar, presidente do PSOL, ele falou que está se construindo uma direita mais palatável. Ele usou até outros, comparou com a França, com a Marine Le Pen, comparou com a Itália, com a Meloni. Você acha que o Brasil também, a gente pode ter essa mudança aí discursiva e de como essa direita aparece para a população? Bom, o Juliano certamente conhece muito mais do que eu, né? Porque ele está dentro dessa política, né? Ele realmente é um conhecedor do assunto. Eu sou só uma palpiteira. Mas que errei todas as previsões, todas não, mas em 2018 eu, assim como todo mundo, né? Passei, sei lá, vários meses falando, calma, gente, o Bolsonaro não vai ganhar, né? A gente tem segundo turno, né? Eu não acreditava que o Bolsonaro ia ganhar e foi lá e ganhou, né? Então, mas todo mundo, né? Em minha defesa, todo mundo foi nessa, né? Os cientistas políticos, todo mundo acreditou realmente que o Bolsonaro não levaria e, infelizmente, ganhou, né? Mas... Falando em Bolsonaro, né, eu vi esses vídeos, né, que o Tarcísio foi meio vaiado, né, nessa convenção, né, que o Bolsonaro estava do PL, e eu acho que isso mais uma vez mostrou como o Bolsonaro é ruim, quer dizer, como ele é ruim de política, sabe? Como realmente você tem que ter um bando de gente que não espera muito, né, de uma pessoa para chamar uma pessoa tão medíocre, tão que sempre fez as coisas erradas, né, como Bolsonaro, de mito, né? Não, eu não consigo acreditar, né, porque tem pessoas mais capazes, mesmo na direita, até na extrema direita, né, do que o Bolsonaro, né? Então, o Bolsonaro se meter nisso, se meter na reforma tributária, fez ele personalizar a derrota. Né? Ninguém estava falando do Bolsonaro. Aí ele vai e fala que o PL tem que votar em tudo contra o Lula. Né? Independente do que for, tudo tem que ser contra o Lula. Né? Então, mostrando já que não tem nenhum compromisso com o país.
né? Porque você tem que analisar proposta por proposta, né? Tem coisas que mesmo as coisas que os seus inimigos mortais estão pedindo, né? De repente pode ser bom para o país, né? Eu acho difícil quando vem da direita, mas deve existir, vai saber, né? Mas o Bolsonaro, ao falar isso, ele foi a cara da derrota, né? O Lula, o Haddad, né? Foi uma vitória incrível do país, né? Do governo, né? Uma vitória que pouca gente acreditava que ia acontecer, né? Porque já tem 30 anos que se fala de reforma tributária, né? E não tinha passado. Então foi fantástico. E o Bolsonaro, mais uma vez, saiu como derrotado, como insignificante. Mas a gente ainda tem que ver, né? Quão insignificante ele vai ficar. Será que... porque ele acabou de se tornar inelegível, né? E ainda tem recurso e tudo, né? Ainda não está totalmente acabado. Mas e quando começarem as prisões? Eu acredito que vai ter condenações, né? E que ele vai ir para a prisão. Eu realmente acredito. Então, quando ele for para a prisão, aí como que vai ser a reação desse gado dele, né? Esse gado vai para a rua, vai protestar ou vai ficar quietinho, que nem ficou agora, né? Com o inelegível. Então, eu acho que o Bolsonaro está acabado, né? Mas a gente também, quer dizer, muita gente achava que o Lula estava acabado, né? Que a Dilma estava acabada, né? E não estão. Então, então é difícil dizer. Mas a gente tem outros lados, né? Outros nomes da direita, que são vistos como moderados, o que para mim é um erro, né? Eu não considero Tarcísio moderado de jeito nenhum, né? Nem o Zema, né? Nem tantos outros, né? Mas só que em comparação com o Bolsonaro, né? O Bolsonaro é um lixo, o Bolsonaro é o que pior tem no país. Eu não consigo nem comparar o Moro com o Bolsonaro, né? Para mim, o Bolsonaro é muito, muito pior, né? Do que qualquer pessoa, do que qualquer nome no Brasil. Então, comparado com o Bolsonaro, todos eles parecem mais moderados, né? Mas não são. A gente está muito cedo para falar de 2026, para falar a verdade, né? A gente não sabe quem vai ser o candidato, os candidatos, né, da esquerda, muito menos da direita. E a gente vai ter uma base melhor já no ano que vem, né? Com as eleições para prefeitos e vereadores. Vamos ver se a extrema-direita começa a perder força, porque a extrema-direita perdeu, a gente sabe que ela perdeu a presidência, mas ela obteve a maior bancada, né, no Congresso, né? O PL tem a maior bancada no Congresso, elegeu um monte de ministros, né? Um monte de ex-ministros do Bolsonaro estão aí, né? Que nem deveriam mais estar, né? Eu não entendo como que você faz parte do pior governo da história do Brasil, né? E aí você ainda é votado para representar o povo, né, no Senado e na Câmara, não consigo entender isso. Mas vamos ver o que acontece ano que vem, eu espero que já seja o começo de uma derrocada. Eu acho que a extrema-direita vai penar muito para chegar ao poder de novo. Né? Aí, tomara. Tomara, né? Aí vai ter que ser uma direita mais moderada, como era, por exemplo, o PSDB, que não existe mais, né? O PSDB acabou. Então, quer dizer, ele existe, mas estão falando até, eu nem sabia, né? Ontem que eu li uma entrevista do Aloísio, né? Dizendo que... do Aloísio Nunes, né? Dizendo que o PSDB pode se fundir com o MDB, quer dizer, ele vai voltar às origens, né? Porque o PSDB já foi do MDB, né? Então, a gente sabe que a extrema-direita pegou os votos da direita, né? Dessa direita mais... tradicional, né? Então, vamos ver o que acontece, vamos ver se eles conseguem manter. E também, eu acredito que muita gente que votou no Bolsonaro está vendo agora que o país está muito melhor com Lula, né? Em todos os sentidos, né? O país está melhorando, né? Começou a melhorar assim que o Bolsonaro saiu do poder. Então, talvez eles repensem um pouco os votos, né? Esse negócio de antipetismo, que o antipetismo não é só antipetismo, é anti-esquerda, né? Então, o que a gente viu que com todo esse tempo e força do antipetismo,
os outros partidos de esquerda não cresceram, né? Então, a gente continua tendo o PT como o maior partido de esquerda do Brasil. Então, é um erro considerar que o antipetismo é só contra o PT, né? O antipetismo é altamente maléfico a toda a esquerda, né? Então, mas vamos ver o que acontece. Eu estou bem curiosa. Eu espero que os bons ventos, né, tenham chegado para ficar e que a gente continue com uma renovação, né, com... Não sei se o Lula vai poder ser candidato de novo, né? Nem sei se ele quer, não sei se ele vai ter idade para isso, né? E também eu sou a favor de ter outros candidatos, né? A gente já dependeu demais do Lula, né? Para tudo. E está na hora de lançar outras pessoas de esquerda também, né? Bom, Lula, fala. Não, só ia te agradecer mesmo. Agradecer pelas belas palavras, pelos esclarecimentos, por tudo que você trouxe para a gente hoje, né, Ana? Não, muito, muito obrigada, Lola. Sempre muito bom te ouvir. Vários assim, comentários aqui no chat, viu? Te mandando abraços, agradecendo por você poder estar aqui hoje com a gente. Perguntas que depois a gente continua também num outro momento, mas para você refletir, teve aqui uma questão sobre a questão do discurso de ódio, se não seria melhor falar de desumanização, parece que teve um debate sobre isso, né, recentemente. Então, você sempre pautando as redes, pautando a sociedade civil brasileira sobre esses temas tão importantes. Muito obrigada por nos dar uns minutinhos aí da sua sexta-feira. Tá bom. Obrigada, gente. Uma honra sempre. Até mais. Obrigado mesmo. Beijo. É isso, Ana. Que bom ter a Lola, né, com essa voz atuante aqui, né, com a gente, né? E pensar que passamos 4 anos dando voz, ou pelo menos tendo gente com voz, para defender exatamente o contrário, né? Exatamente. O trabalho da Lola é muito importante na identificação, né, desses mecanismos de reprodução dos discursos de ódio. Ela estuda e vai, assim, como isso acontece nos subterrâneos da internet, né, e muitas pessoas acabam, muitas vezes, reproduzindo inadvertidamente. Então, a gente sempre valoriza muito o trabalho dela e gosta de dialogar aqui com ela. Foi muito bom terminar sexta-feira de uma forma... também mais leve, porque ela traz também uma leveza, né, com a luta dela e com a serenidade dela. E ela converge muito com o que a gente faz aqui na universidade. Isso me anima muito, porque realmente está lá infiltrado, pesquisando o interior, as profundezas da internet, das redes sociais, para tentar entender como é que esse discurso desumanizador, o discurso de ódio, eu também gosto da palavra desumanizador, acho que define melhor, ele se propaga de maneira tão fácil. Né? Daí, de novo, a minha defesa dos memes como parte, não totalidade, mas como parte de combate a esse discurso desumanizador. E como você muito bem lembrou, Ana, foi estratégia do Pasquim e de outros veículos na década de 60, 70. Né? O combate à desumanização promovida pela ditadura militar, com humor. E isso, e muitas vezes a ditadura é tão ignorante, assim como Bolsonaro é ignorante, que nem entendia o sentido da charge, né, mas ela funcionava. Eu vou me lembrar também agora de alguns veículos como o Jornal do Brasil, que no AI-5, 68, 13 de dezembro de 1968, não podia falar sobre o AI-5, deu na previsão do tempo. Tempo nublado, estava sol, mas tempo nublado, sujeito a fortes trovoadas, lá no cantinho da página 1 da capa. Era uma maneira de informar, né, uma maneira de dizer o que estava acontecendo, as receitas de bolo, os poemas de Camões na primeira página, né, dos jornais. Então é isso, cada tempo tem a sua linguagem, cada tempo tem a sua estratégia e a gente vai tentando se adaptar, né, como disse o Juliano, né, porque a extrema-direita está se adaptando. Foi muito bom ele ter tocado nesse ponto, né, falado da... Eu mencionei a Marine Le Pen e ele mencionou a primeira-ministra italiana, que são realmente essa segunda geração, essa mutação do vírus da extrema-direita. E a gente precisa de uma vacina bivalente. Mas vai precisar da trivalente depois e assim por diante. A gente tem que se adaptar e exercer o bom combate, o que é muito difícil. Mas fizemos isso a semana toda, né?
Vamos fazer um balanço aqui pequeno, mas eu só queria começar dizendo que uma honra estar com você, viu? É a primeira vez que a gente divide uma bancada, divide um programa. E eu queria dizer que eu tive com seu avô, com o Luiz Carlos Prestes, apenas uma vez na vida. Foi em 1989. Foi uma situação muito inusitada, porque ele veio aqui na PUC do Rio, era a campanha do Brizola, ele apoiava o Brizola, e ele fez um discurso no auditório, e ali estava a juventude do PDT, a qual eu não pertencia, mas eu estava na primeira fila muito empolgado com seu avô. Era Prestes, eu estava vendo Prestes, fiz pergunta, estava empolgadíssimo. Então, aquele pessoal da juventude do PDT achou que eu era da juventude do PDT. E quando acabou o debate, eles levaram seu avô para uma sala para ele descansar e me pediram: Felipe, toma conta do Prestes aí, fui conversando com ele. Então, fiquei eu e seu avô sozinhos, durante uns 20 minutos, tomando um café e uma água, ele me dando uma aula de história, eu ali, né, embevecido pelo seu avô, sem nem pertencer ao partido, sem ter movido um único dedo para levá-lo até a PUC para a palestra, e acabei sendo o cicerone dele, depois o levei até o carro e tudo mais. O pessoal da juventude do PDT achou que eu era o maior amigo de Luiz Carlos Prestes. E durante aqueles 20 minutos eu fui. Então, queria te contar essa história que eu nunca contei, o amor que foi seu avô, a delicadeza como ele teve comigo, e uma coisa que eu nunca vou esquecer, um menino que estava no primeiro período da faculdade. Ah, que lindo! Até me emocionei aqui, muito legal. Eu encontro muitas pessoas que encontraram ele nessa década de 80, porque ele viajou muito, fazia muitas palestras e tudo. Foi o último ano, 89. E ele, essa foi a última missão dele, né, de vida política, assim, ele fez toda a campanha do Brizola, foi em todos os comícios, viajava muito, e ele falece em março de 90, então ele já adoeceu em janeiro de 90, então, porque ele se entregou totalmente nesse ano de 1989 para a mudança do Brasil, né, para a primeira eleição aí depois da ditadura. Então, eu sempre me emociono quando eu escuto esses relatos, encontro muitas pessoas que encontraram ele, e foi especial o seu encontro, você ficou ali sozinho com ele. Sozinho na sala. Ali, dividindo o café, dividindo a água. Eu jamais vou esquecer. Não deu para fazer selfie porque não existia, né? Senão eu teria feito. Com certeza. Enquanto tem gente que tem autógrafo dele em alguma coisa, exatamente nessa década de 80. Aqui no chat sempre pergunta, a Ana é alguma coisa do Prestes? Hoje mesmo tem uma pergunta. E a Isabela, com muito orgulho do Prestes e da Maria. Estou muito feliz de estar aqui trocando contigo também, Felipe. Eu também não tinha tido a oportunidade de a gente estar fazendo um trabalho em conjunto. Eu acho que deu muito certo ao longo da semana. A gente foi se acertando, a gente vai se conhecendo. E eu queria agradecer muito ao apoio de toda a comunidade da Fórum, que nos ajuda, aqui dá umas dicas, né? Lembra a gente dos momentos aqui. Agora está na hora de ler o superchat. Agora... e eu me sinto muito acolhida aqui sempre pela comunidade Fórum, em todos os programas que eu participo. Muito obrigada, gente. Eu também queria também agradecer essa comunidade maravilhosa que nos acolhe sempre, né? E um beijo especial ao Gui e à Tati, né, que estão sempre. E agora é o Gnasa também, que esse craque, né? Craque que fez essa chamada de hoje, queria ter agradecido antes, né, essa comunidade aqui de dentro, né, por trás das câmeras, e também a comunidade que comenta aqui no chat o tempo inteiro, que nos apelidou de PPP, né? Primeiro era PP, Prestes e Pena, depois virou Prestes, Pena e Poesia, né? Que mandou sugestões. Aqui o meu Instagram está cheio de sugestões de memes, eu tenho que ficar selecionando, eu agradeço muito. As pessoas mandaram muitos memes, eu tenho que ficar ali selecionando. Eles compraram a ideia de tomar os memes de produção, esse nosso quadro do programa, e acho que compraram também a ideia da poesia no final. Isso foi legal. Eu quero agradecer a Adri e ao Robai, né, que nos deram essa missão. Uma pena que eu só vou poder ficar mais uma semana, porque eu tiro férias em seguida, mas eu vou estar muito bem representado também, a representação da representação, pelo Luiz Carlos Azenha, nosso parceiro, que vai fazer as duas últimas semanas contigo. Mas eu muito feliz. O que você destaca, só para a gente, antes de ir para a poesia, dessa semana, que pauta você destaca para a gente dar como última informação aqui, ou se você tem alguma novidade? Não, eu queria trazer um superchat que chegou, um último, do Luiz Vieira, agradecer ele
ver se o Gui traz para a gente aqui para a tela. Ele está falando assim, de Belém, do Pará, vocês são nossas vozes. Espero que cresça cada vez mais o campo progressista desse país. Não vejo a hora de extirpar de uma vez essa aberração bolsonarista que aconteceu e acontece no nosso país. Então, obrigada, Luiz. Acho que ele está dialogando com vários temas que a gente já conversou hoje com nossos convidados. E sobre essa semana, eu queria trazer, assim, na minha opinião, o que mais chamou atenção, o que mais foi notícia. A partida do Zé Celso, eu acho que é muito... Né, o Brasil perdeu um grande, né, um gigante, um monumental essa semana. Então, toda a nossa reverência ao Zé Celso. Eu sei que agora o pessoal está lá no Teatro Oficina, está acompanhando os funerais e tudo mais, e a gente deixa, então, a nossa mais sentida homenagem a ele, todos que trabalharam com ele, a energia do Teatro Oficina, e que ele continue sendo fonte de ensinamentos e inspiração para as novas e novas gerações de artistas do nosso país, e todo mundo que gosta da arte também, né? Não são os artistas, mas todos que gostam e usufruem da arte como elemento do nosso debate público, da nossa nacionalidade, da nossa presença no mundo, né, como o Brasil. Então, acho que esse é um grande destaque dessa semana. Um segundo destaque que eu queria trazer é a presidência do Mercosul nas mãos do presidente Lula. Eu acho que o presidente Lula vai impor um ritmo importante ao Mercosul. Ele falou que vai trazer de volta o Mercosul social, que foi... acabaram com o Mercosul social, principalmente desde que o Temer, golpista, assumiu o poder aqui no Brasil. Eu acho que ele vai conseguir reorganizar o Mercosul, ele vai conseguir dar a nossa voz nesse diálogo com a União Europeia. Então, essa passagem da Argentina para o Brasil na presidência pro tempore do Mercosul, eu também considero que foi um fato muito importante dessa semana que nós trouxemos aqui, inclusive com detalhes do discurso do Lula. E terceiro, que eu acho que é incontestável, que é essa questão da reforma tributária, né? Como essa semana de votações no Congresso, uma das votações teve essa projeção, que foi a da reforma tributária. E como que essa votação trouxe à luz também as contradições dentro do bolsonarismo e toda essa história do Tarcísio Novo Dória. Também deixar meu elogio aqui ao Gnosa pela arte que ele fez hoje para o nosso card. E que foi motivo da gente se dedicar aqui a conversar sobre o perfil dessa direita, ou dessa nova direita, como o Juliano trouxe hoje aqui para a gente, e que eu acho que ainda vai render muitos comentários, muitos debates para os próximos programas. Então, são os três momentos dessa semana que eu gostaria de trazer como meu balanço, digamos assim. Eu vou acompanhar a relatora nesses três... nessas três matérias como balanço da semana, que realmente foram muito relevantes e importantes, e vou acrescentar apenas uma, né, ao relatório, vai para o Senado e volta agora para a Câmara, e a gente faz a correção, que foi na quarta-feira, quando a gente falou sobre os blogueiros de Bolsonaro. Eu acho que é muito importante que a justiça brasileira esteja atenta a esses blogueiros que moram na Flórida e que destilaram o ódio durante as eleições e depois não só pediram o golpe de Estado, como deliberadamente e literalmente pediram uma guerra civil no Brasil. São eles o Paulo Figueiredo, neto do João Batista Figueiredo, o último general ditador, o Rodrigo Constantino e o Alan dos Santos. Três blogueiros de Bolsonaro, eu não falo nem bolsonaristas, são blogueiros de Bolsonaro, que estão a serviço de Bolsonaro, que vivem na Flórida, se consideram inimputáveis porque moram lá na Flórida, mas que destilam seu ódio a partir das terras de Mickey Mouse. Fazem isso o tempo inteiro, culminando nessa expressão, guerra civil. A partir da Flórida, pregaram uma guerra civil, inclusive com acesso a generais, como é o caso do Paulo Figueiredo, que é neto de um general e conhece toda a cúpula do Exército Brasileiro, todo o Estado-Maior. Para quem não sabe como se constitui isso, o Estado-Maior é constituído de 16 generais, 4 estrelas, né, que é o máximo que pode ter. 5 estrelas só se o país estiver em guerra, que se vira marechal, é o general de exército. 4 estrelas são só 16. E o Paulo Figueiredo tinha acesso a todos eles. Num determinado momento, ele conversava com esses generais e metade deles dizia que não ia entrar numa guerra civil por causa dessa besteira, pelo que estavam fazendo. E aí ele respondeu a esses 8, dizendo, dando o nome deles ao vivo, dizendo: vocês são os covardes.
Ele deu os nomes, gente, desses generais. Se vocês não querem entrar em guerra civil, vocês são os covardes. Vai ter guerra civil? Que tenha guerra civil. Imagina a gravidade disso, a gravidade dessa declaração. Então, esse senhor, assim como os outros dois que nós mencionamos, precisam ser levados ao devido processo legal. Mas, para isso, eles precisam ser extraditados. Eles precisam ser extraditados dos Estados Unidos. O governo Biden tem que atuar nisso, junto ao governo Lula, e serem julgados aqui no Brasil por essas atrocidades que eles cometeram, por essa divulgação, essa incitação ao ódio, ao golpe de Estado e à guerra civil. É muito importante que a gente bata nessa tecla para que o Estado brasileiro não se não esqueça de que ele quase foi transformado numa sociedade totalitária com o incentivo dessas pessoas. Vamos ficar muito atentos a isso. Mas agora vamos aliviar, né, Ana? Porque para essa sexta-feira... Ah, eu queria dizer que na segunda-feira nós vamos ter um programa especial sobre Sérgio Moro, hein, meus queridos? Não percam. Nós vamos trazer aqui informações, as últimas informações sobre o caso Sérgio Moro, que está cada vez mais perto de perder o mandato. Na segunda-feira nós vamos trazer algumas novidades. Segunda-feira vão chegar documentos aí do Tony, documentos na Polícia Federal. A gente talvez consiga ter acesso a alguns desses documentos, eu estou trabalhando nisso. Então nós vamos ter informações exclusivas aqui sobre o caso Sérgio Moro na segunda-feira, só para anunciar para a nossa audiência. E aí deixo agora para o poema da Ana e depois eu leio o meu. Tá bom, vou trazer um poema. Minha. Só antes de agradecer a todos que comentaram em referência ao meu avô, também o Luiz Carlos Prestes, a Sinara Freire, tem várias pessoas aqui para cima, e a gente agradece muito, muito carinho, sempre essa referência a ele. Eu também fiquei, ela falou que ficou emocionada, eu também fiquei muito emocionada na hora que o Felipe relatou aqui o encontro deles dois. Vou trazer um poema, Felipe, da Adélia Prado, sobre descanso. Adélia Prado, aquela grande poeta, poetisa mineira que o governador Zema não conhece. Dizer, o Zema não sabia quem era, achava que era uma funcionária da rádio. Ai, gente, que tristeza, né, esse Brasil. Como a gente até falou do Zema aqui hoje, né? Zema, Tarcísio, como essa repaginada da direita, segundo o Juliano, né? Eu vou trazer um poema dela que tem a ver com a sexta-feira, tem a ver com descanso. Então, é um poema bem curtinho e fala o seguinte, ela fala assim, exausto. Eu quero uma licença de dormir. Perdão para descansar horas a fio. Sem ao menos sonhar. A leve palha de um pequeno sonho. Quero o que antes da vida foi o profundo sono das espécies. A graça de um estado, semente, muito mais que raízes. Então é da Adélia Prado no Bagagem, na obra Bagagem. É excelente, né? Fechar com a Adélia Prado é maravilhoso sempre. Só o Zema que não vai saber, mas a gente sabe, né? Eu quero fechar a semana com um poeta brasileiro que é pouco conhecido, que trabalha aqui no Instituto Moreira Salles, com os cadernos de literatura, e eu acho que ele faz um trabalho de produção cultural também muito boa, um trabalho muito bom de produção cultural, além de ser um bom poeta. E por isso eu queria trazer um poema do Antônio Fernando de Franceschi, que, para mim, define um pouquinho das angústias que a gente tem na vida. E eu queria terminar também sempre falando de amor. Né? Ontem falei de outras coisas e vamos terminar a semana falando de amor. E é o poema, apesar de ser de um brasileiro, é curtinho também, e se chama Canzione, em italiano. E fala assim. De nada vale amor que mero ocupa verso e rima. Se vero, não poupa. Se raro, preocupa. Amor que vale, arde e machuca. Se a chama volteia como quero, se dura, se trai natura. Erro, sei que não sei. Amor mor, se matura e da própria substância se satura. Requer já outro amor que cumpra, prometa mais ventura. Pois nunca mesmo a cumprirá. Falho em candura, de amor se cai de suma altura. Eu desejo que vocês se caiam e se embriaguem de amor de suma altura durante toda a vida, mas a começar por esse final de semana que se inicia. Beijo no coração para todos, para a comunidade Fórum, e até segunda-feira, quando vamos falar sobre Sérgio Moro e os detalhes do processo que vai tirar o mandato dele.
Beijo, Ana. Beijo. Beijo a todos. Beijo na Madureira, Gelba Madureira, que nos elogiou aí o final, depois o Felipe dá uma olhadinha. Obrigada, gratidão, gente, pelo apoio e pela companhia. Até a próxima semana.